Meus amigos, a minha saudação a vocês todos aqui da TV SEAC. É uma satisfação muito grande integrar-se a esse grupo de entusiastas, trabalhadores da divulgação espírita, agora ampliada, né, com a versão ou a possibilidade virtual, online, gravada ou ao vivo, que nos possibilita uma integração gigantesca com o público telespectador a qualquer momento, em qualquer lugar, sem outras necessidades de deslocamento ou outras providências. É uma satisfação muito grande utilizar-me desta ferramenta tão valiosa que é a virtualidade, que possibilita ampliar os horizontes desse trabalho de divulgação que nos move a todos, tocados que somos ou estamos pelo ideal espírita, este ideal incomparável desta doutrina maravilhosa que tanto nos ensina. Eu estou falando de Matão, no interior de São Paulo, sou natural de Mineiros do Tietê, e Mineiros do Tietê fica exatamente na regional de Bauru. Muitas vezes estive no Centro Espírita Amor e Caridade, o CEAC, proferindo palestras. Meu relacionamento sempre foi muito intenso com os trabalhadores e diretores dessa modelar instituição, que além da divulgação espírita, dedica-se a várias frentes de trabalho social, amparando necessitados do corpo e da alma, liderados pelo inesquecível Richard Simonetti, recentemente desencarnado, e que deixou esse legado de exemplos e de vasta literatura modelar para as nossas reflexões em torno da doutrina espírita. Portanto, é com muita satisfação, inclusive com muita gratidão, que aqui estamos participando também desse esforço continuado dos companheiros que, através da TV virtual, possibilita que essas reflexões de tantos companheiros cheguem a muitos lares, a muitos corações, para atender a essa expectativa intelectual, emocional que todos trazemos diante das diferentes situações que vamos vivendo no planeta Terra. Seja em âmbito coletivo, com os desafios coletivos nas nações, nos países, no que se refere à saúde, à economia, à empregabilidade, há tantas questões que nos falam das diferenças de comportamentos, de hábitos, de consumo, de produção, de crenças, são tantos os parâmetros, né, que permeiam a nossa realidade humana e, ao mesmo tempo, dispomos desse tesouro que é o conhecimento espírita. A doutrina espírita, apresentada primeiramente, iniciando sua trajetória em 18 de abril de 1857, com a publicação de O Livro dos Espíritos, ofereceu para a humanidade um tesouro de conhecimentos, para que o ser humano pudesse utilizar-se desse conhecimento da realidade da nossa condição de criaturas imortais, criados pela inteligência soberana e destinados a uma felicidade. A felicidade que não é ociosa, mas a felicidade sentida com o servir, a felicidade sentida com a satisfação advinda de estarmos, de uma forma ou de outra, porque cada um de nós reúne potencialidades variadas e essas potencialidades se manifestam de formas também tão intensas, tão variadas, seja através da sensibilidade, seja através das artes, como a música, a poesia, a oratória, a interpretação, o trabalho pessoal de atender pessoas, a dedicação de tantas almas, essas potencialidades todas, como a inteligência, a moralidade, a sensibilidade e as capacidades criativas do ser humano, a satisfação advinda de fazer com que esses talentos, trazidos da experiência passada ou aqui desenvolvidos pela dedicação, esses talentos todos
nos façam ferramentas, instrumentos de intercâmbio para o bem comum. E isso, naturalmente, nos move. Nós estamos aqui transmitindo uma palestra que chega a vários computadores, pela rede mundial de internet, de uma maneira, não estamos ao vivo com as pessoas fisicamente, mas estamos ao vivo, sim, chegando ao coração através das reflexões. Isso é fruto do trabalho de muita gente. É fruto das conquistas da inteligência humana. E que também se torna possível graças aos companheiros que se dedicam a essa tarefa, aos técnicos da tecnologia, aos técnicos da informática, àqueles que dominam a maquinaria própria para essa possibilidade, aqueles que dominam a tecnologia e descobrem as imensas possibilidades que a virtualidade e a transmissão online oferece para que essas reflexões cheguem a muitas almas. Nesse instante mesmo, por exemplo, quantas pessoas estão por trás da câmera do laptop? Quantas pessoas estão por trás das câmeras executando o seu trabalho, usando o seu tempo, dedicando-se a essa causa para que essas, como outras abordagens de tantos amigos, cheguem até o seu lar, até o seu computador, até o seu celular. E isso pode ser transmitido depois, não é mesmo? Pois que fica gravado, fica disponível. Quer dizer, isso é fruto desta ânsia que já está dentro de nós, a ânsia de servir, e que será a grande tônica conforme vamos evoluindo. Será a grande tônica conforme formos galgando os degraus da maturidade espiritual. Antes da maturidade espiritual, permanecemos egoístas, guardamos características de vaidade, guardamos características de apego, mas conforme vamos evoluindo, nós vamos sentindo a importância de dar de nós mesmos. Vamos percebendo o quanto precisamos doar da nossa capacidade, do nosso tempo, das nossas aquisições, dos nossos conteúdos, partilhar disso, compartilhar usando a linguagem atual e moderna do Facebook, para que outras pessoas igualmente desfrutem das alegrias e das conquistas que gradativamente vamos fazendo. Porque não há graça nenhuma em reter, não há sentido nenhum em reter conhecimentos, em reter descobertas, porque somos irmãos uns dos outros, entrelaçados pela solidariedade que deve nos mover. Então, essa sensação, essa satisfação de servir, é que vai alimentando essas almas enobrecidas, que alcançando degraus gradativos e contínuos de sabedoria, de sensibilidade, degraus constantes, gradativos, contínuos de conhecimento e moralidade, vão sentindo dentro de si o dever de espalhar e compartilhar as suas conquistas para que outros alcancem também a felicidade que já se sente. É interessante porque nós não temos condições de dimensionar a felicidade de um espírito puro. Não temos. A nossa única referência de pureza absoluta, de pureza que nós pudemos sentir de uma certa forma, foi a do único espírito puro que pisou neste planeta, que foi Jesus. Mas mesmo sentindo de alguma forma, de maneiras tão diferentes, cada um de nós sente a sua presença, os seus cuidados, o amor por todos nós, a sua grandeza, mesmo assim nós não somos capazes de dimensionar o que ele sente. Podemos sentir a sua influência, assim, de maneiras variadas, mas não somos capazes de dimensionar a sua sensibilidade. Não somos ainda capazes de perceber o que ele sente exatamente por nós. Mas, naturalmente, sendo um espírito puro, capacitado, a sua sensibilidade deve ser de alto grau, né? Deve ser expressiva, sentindo a necessidade dos seus irmãos ainda encaminhada e tomando as providências, os cuidados, para que a gente vá aprendendo com as experiências. E aprendendo com as experiências,
igualmente amadureça. Por isso ele se fez presente pessoalmente entre nós, numa época difícil da história humana, uma época sem nenhuma tecnologia, uma época sem nenhuma facilidade, uma época de crueldade e de ignorância, mas esteve conosco. Semeou o seu amor nos corações. E aqueles que foram tocados pelo seu amor nunca mais foram os mesmos. Nós que somos espíritos mais jovens, mais infantis, espíritos que ainda estamos iniciando a caminhada de amadurecimento, porque antes éramos ainda crianças espirituais, não é mesmo? Agora estamos adolescentes, juvenis, despertando para a maturidade espiritual. Já estamos sentindo a necessidade do perdão, já conseguimos entender de uma forma ainda que relativa à extensão da misericórdia, da compaixão, tocados pela presença sublime desse Espírito incomparável que foi Jesus. E o progresso da inteligência, o amadurecimento das ideias, a própria lei do progresso permitiu que a doutrina espírita, esta síntese, este compacto das leis divinas chegasse até nós. Hipólito Leão Denis Arrivaio, o professor consagrado que nascera na França, foi tocado pelos fenômenos produzidos pelos espíritos. Assunto que era tabu, assunto que causava medo, pavor, desespero, principalmente temor, né? Porque como que se podia admitir inteligências que já haviam ultrapassado os portais do túmulo virem conversar e dar notícias? Esse era um assunto quase que proibido. Mas o notável educador francês, pedagogo, teve a sua atenção chamada pelos fenômenos produzidos por essas inteligências extracorpóreas. E como o telespectador já conhece a história, e aqueles que porventura estiverem ouvindo e não conhecem, sugerimos lerem a introdução de O Livro dos Espíritos, para conhecerem a extensão dessa ocorrência, ou assistirem no Netflix o filme Kardec, onde terão uma noção geral e depois poderão aprofundar o assunto, de como se deu essa ocorrência de despertamento através dos fenômenos produzidos pelos Espíritos. E de par com esse conhecimento, o notável professor, acostumado a indagar, a perguntar, colocou-se a observar o fenômeno e a pesquisar as suas origens, concluindo pela existência de inteligências fora da matéria, que nada mais eram do que os próprios seres humanos, apenas despojados do corpo de carne, quer dizer, vivendo em outra dimensão. E nós mesmos, aqueles que aqui estamos utilizando este corpo, um corpo carnal, esse complexo biológico, que sofre o assédio do tempo, das enfermidades, das fragilidades próprias, ele tem um certo tempo de validade, na verdade ele é um produto perecível, mas este corpo nada mais é do que um instrumento biológico habitado temporariamente, por um certo tempo, né? Por um espírito, por uma inteligência extracorpórea que veio desta outra dimensão espiritual, lá estava e necessitado de aprendizados e amadurecimento, reencarnou-se. Não é a primeira vez que ocorre conosco esta experiência. Todos nós vivemos essa experiência. E então estamos aqui ocupando corpos transitórios com a finalidade de amadurecimento, de aprendizados. E quando se esgotar o tempo programado, que naturalmente às vezes é antecipado ou adiado, a depender de vários fatores, este espírito retorna à sua condição original, que é a condição de imortalidade. Todos nós somos assim.
para então na espiritualidade retomar ou continuar naturalmente a sua caminhada e programar o seu retorno ao planeta na lei da reencarnação. E esses espíritos que se manifestaram e se manifestam, continuam se manifestando, que chamaram a atenção de Allan Kardec e que continuam entrando em contato conosco, essas ocorrências da reencarnação, nada disso é invenção do Espiritismo. Allan Kardec não inventou a reencarnação, nem tampouco a mediunidade, a possibilidade de intercâmbio dessas mentes que estão em outro plano. Isto é lei de Deus. Todos estamos sujeitos a essas leis, que em sua base, em sua essência, revelam misericórdia, grandeza. Porque a comunicação dos Espíritos, ela traz para nós um fortalecimento da fé e da coragem. Eles nos ensinam quem somos, de onde viemos, para onde vamos, por que estamos aqui, o que estamos fazendo aqui. E nos confortam nas dificuldades, nos confortam nas aflições, nas dores morais, no fortalecimento que precisamos desenvolver. E a reencarnação, esta multiplicidade de experiências que o Espírito vive, ocupando vários corpos, diferentes corpos, em épocas variadas, em lugares diferentes, em famílias diferentes, em diferentes épocas, também não é invenção do Espiritismo, nem imaginação de Allan Kardec. É uma lei divina que, em sua essência, traduz imensa justiça e misericórdia. Muitos vão alegar, mas como que eu não me lembro? Ora, o esquecimento é justamente uma manifestação de misericórdia. Imaginem, os amigos, se nós nos lembrássemos do que fizemos, do que fomos, se porventura tivéssemos consciência dos nossos equívocos que prejudicaram pessoas ou prejudicaram nós mesmos. Então, o esquecimento é uma bênção, na verdade, é uma verdadeira manifestação de misericórdia. Existem casos de pessoas que se lembram, mas aí se enquadram em outras situações. Existem casos e casos, tanto na manifestação dos espíritos, quanto na mediunidade. Porque cada um de nós está num estágio próprio de aprendizado e de amadurecimento. Somos criaturas com bagagens diferenciadas, justamente porque vivemos experiências diferentes. Cada um fez opções, escolhas diferentes, e isso determinou o tipo de bagagem que acumula, intelectual, emocional, moral. Daí as reações, comportamentos igualmente diferentes. Isso tudo nós vamos aprender estudando o Espiritismo. E estudando o Espiritismo, nós nos preservamos de decepções e de interpretações equivocadas que possam haver a respeito do que seja mediunidade, do que seja espiritismo, do que seja reencarnação e todos os desdobramentos daí advindos. Porque os espíritos, assim como nós, os seres humanos encarnados, homens e mulheres, ocupando corpos de carne, nos detemos em estágios diferentes de moralidade e de intelectualidade também. Nós temos constatado ao longo da história a existência de gênios, de crianças com genialidade precoce. Isso demonstra aprendizado anterior. Assim como constatamos a presença de criaturas com limitações intelectuais. Igualmente constatamos almas nobres que amam profundamente, que perdoam em todas as situações, enquanto encontramos também almas rancorosas, vingativas, almas tristes, entusiasmadas, alegres. Isso demonstra a variedade dos padrões intelectuais e também a variedade dos sentimentos. Justamente porque somos espíritos com diferentes idades espirituais. Alguns de nós foram criados antes, outros foram criados depois.
Assim como Cristo foi criado antes de nós, ele é o nosso irmão mais velho, foi criado antes. E por ter sido criado bem antes que nós, daí o seu alcance, a sabedoria e grandeza e perfeição, ainda que relativa, que o caracteriza. Mas nós somos aqueles que estão a caminho ainda. Como existem outros que foram criados depois de nós e que, portanto, estão ainda em aprendizados que nós já fizemos e eles ainda não fizeram. Então, há um grande concerto de harmonia no universo. Nós vamos compreender isso e compreender a justiça e a misericórdia de Deus. Isso nos dará condições de compreender a grandeza do Criador. Por compreender, através do estudo, a grandeza de Deus e de suas leis, nós vamos compreendendo gradativamente, né? O Espiritismo não disse a última palavra, nem se detém na pretensão de ser dono da verdade. Mas ele é uma escola para todos nós. Não pretende se impor a ninguém. Está à disposição daqueles que quiserem conhecer. E, naturalmente, para conhecer o Espiritismo, há que se iniciar pelas obras da codificação, a partir de O Livro dos Espíritos. E, ao procurar, possivelmente, uma instituição espírita, poderá se defrontar também com as fragilidades humanas, pois que nós, os espíritas, somos criaturas humanas, como quaisquer outras, e poderemos apresentar na prática espírita as nossas deficiências, a nossa ignorância, poderemos deixar patente o nosso estágio intelectual, avançado ou não, a nossa moralidade, avançada ou não. Então, estudando o Espiritismo, nós vamos nos vacinar contra essas possíveis decepções. Porque entenderemos esse gigantesco mecanismo de sabedoria e progresso estabelecido pelo Criador através de suas sábias leis, para que os seus filhos, que somos todos nós, progridam e alcancem a felicidade plena, como dissemos no início, a felicidade da perfeição, ainda que relativa. Quando então o senso de servir estará plenamente desenvolvido. Aqueles que estão acima de nós, por exemplo, e não alcançaram a perfeição, ainda estão caminhando, mas são mais amadurecidos que nós, não é difícil constatar isso. Se você fizer uma análise parcial, apenas ler a biografia ou procurar saber sobre as ações de uma Madre Teresa de Calcutá, de uma irmã Dulce, de um Chico Xavier, encontraremos nessas almas amadurecimento que nós não temos ainda. Nós não temos a grandeza moral dessas criaturas nobres dos quais somos contemporâneos. Todavia, eles deixaram legados de exemplos. Eles deixaram o que eles são. E como já desenvolveram bastante, como já amadureceram bastante, embora não sejam criaturas perfeitas, como já amadureceram bastante, eles já começaram e mostram para nós, não para mostrar, é porque já são assim. E a gente percebe esse sentido de servir à humanidade, inspirando-se naturalmente no exemplo maior que a humanidade recebeu, Jesus de Nazaré. Quando, na sua afirmação, anotada pelos evangelistas, todos nós temos esse conhecimento, eu vim para servir e não para ser servido. Eu vim para cumprir a vontade daquele que me enviou. Esta é a proposta semeada nos corações humanos. E ele realmente veio para servir, serviu. O seu dever, o seu desejo, a sua índole era de serviço ao próximo. Atendeu às nossas misérias, às nossas carências. Ele que construiu o planeta. Ele que tomou as providências para que o planeta se tornasse habitável. Que enviou seus mensageiros antes de sua vinda, preparando a sua vinda. E enviou outros depois da sua vinda que continuam vindo. Em todas as áreas do progresso, não é apenas na área moral.
os grandes nomes do progresso intelectual, aí incluídas a indústria, o comércio, as artes, as profissões, a tecnologia, a medicina, a educação e todas as outras áreas profissionais, e todas as áreas humanas e exatas, foram protagonizadas por criaturas preparadas com conhecimento, que vieram em seu nome espalhar seus conhecimentos para beneficiar a humanidade. Quando pensamos no talento de Thomas Edison, na ousadia de nosso Santos Dumont, nos grandes nomes do esporte, das artes em geral, nós vemos manifestações desse desejo de servir já tocados pelo legado de Jesus. É claro que alguns sobressaem em várias áreas. Outros são anônimos. Quem de nós não conhece? Quem de nós não conhece ou não conheceu criaturas de índole extraordinária? Criaturas moralizadas, criaturas que deram exemplos de servidão, de servir ao próximo, de desprendimento, de desapego. Quantas não são as criaturas assim? Criaturas que sacrificaram o seu tempo, a sua saúde, a sua família, em prol de pesquisas científicas para melhorar a qualidade de vida e que hoje desfrutamos largamente. São missionários do amor e do bem em todas as áreas. E quando pensamos em vultos como Madre Teresa, Irmã Dulce, Chico Xavier, nós começamos a perceber a extensão dessa consciência de servir. Mas voltando ao nosso patamar, no estágio nosso, somos na humanidade bilhões de almas encarnadas. Nesses bilhões de almas encarnadas, estão almas amadurecidas, estão almas enobrecidas, estão almas enfermas, perversas, fragilizadas, traumatizadas, almas simples, almas honestas, almas trabalhadoras. São diversos estágios. Cada um oferecendo o legado de suas aquisições, de suas conquistas, de seu esforço, e todas somos importantes. Todos somos capazes de oferecer algo de nossa experiência, de nossas bagagens, colhidas de nossos pais, colhidas das experiências que vamos vivendo, dos esforços que podemos empreender em benefício uns dos outros. E isso deve nos motivar inteiramente para a conquista dessa noção de serviço ao próximo. Porque aqueles que chegam no patamar de dispensar a reencarnação, sabe lá o que é isso, caro telespectador? Porque o que acontece conosco é o seguinte: a gente desencarna, e aí vem o remorso, o arrependimento, vem a felicidade também de algumas conquistas, não é só coisa errada. Muitas coisas levaremos alegrias. Gratidão que semeamos no coração de alguém vai nos fazer imenso bem. Mas chegamos lá, fazemos uma avaliação do que fizemos, não fizemos bem feito, por exemplo, ou deixamos de fazer, ou falta complementar. Então organizamos uma nova volta para desenvolver alguma virtude, para adquirir algum novo conhecimento, para participar de alguma ação que era nosso compromisso e não fizemos, ou nos oferecemos para algumas tarefas. Mas chega um ponto que desenvolvemos as virtudes, já dispensamos o egoísmo, já não somos mais vaidosos, já guardamos dentro de nós uma noção exata de servir, estamos lá na condição de espíritos que não precisam mais reencarnar. Mas sabe o que acontece? A noção de servir desperta em nós um desejo de trazer aos que estão ainda, entre aspas, batendo a cabeça, dos que estão ainda aprendendo, em penosos aprendizados, desperta em nós o desejo de vir auxiliá-los. Aí
reencarnamos outra vez para ajudar aqueles que estão sem experiência, perseguindo objetivos, necessitados de amparo. Aí surgem essas almas abnegadas, que nos são exemplos de caminhada, renunciam a si mesmos em favor do próximo, renunciam a caprichos pessoais, simplesmente pelo desejo de servir. Isso tudo é muito bonito, isto enche o nosso coração de esperança, enche o nosso coração de paz, de gratidão, e mostra o elo enorme que existe entre as criaturas. Um elo de fraternidade, de solidariedade que precisamos desenvolver. Estamos todos ligados uns aos outros. E todo esforço que fizermos para que sejamos mutuamente beneficiados, que os nossos esforços redundem em benefícios uns para os outros, nenhum desses esforços serão em vão. Porque há uma solidariedade, há um laço que liga todas as criaturas. Estamos nesse planeta com mais de 7 bilhões de habitantes ligados uns aos outros, independente de fronteiras. Por isso a pandemia recente do coronavírus causou esse burburinho no planeta, mostrando o quanto precisamos uns dos outros. O quão é grande a nossa fragilidade. E o quanto podemos ser estimulados com essa experiência difícil para essa noção de servir. E Allan Kardec, o notável codificador do Espiritismo, que foi o protagonista principal a estudar os fenômenos produzidos pelos Espíritos, como sabem os amigos, telespectadores, participantes deste momento, codificou a doutrina espírita, quer dizer, organizou o corpo doutrinário teórico do Espiritismo, que não é invenção dele, não é imaginação do codificador, mas é fruto da observação metódica continuada desses valores, dessas ocorrências naturais, pois que próprias das leis divinas e humanas, próprias da nossa condição de filhos de Deus. Ora, a expressão filhos de Deus já deve provocar em nós uma alegria muito grande. Deus não erra. Então, todos nós somos frutos da sua inteligência, da sua grandeza. E nós não temos dimensão de alcançar. Mas isso não tira a nossa condição de filhos de Deus. E Allan Kardec produziu uma obra espetacular, que nos encanta, que encanta aqueles que se dedicam a estudá-la, a meditar em seus fundamentos. O Espiritismo produziu muitos frutos em favor da intelectualidade humana, mas também em favor da moralidade humana, despertando sentimentos de amor ao próximo, de confiança em Deus, de resignação, de gratidão, para que as criaturas humanas, encarnadas ou desencarnadas, sintam-se na condição de filhos da inteligência suprema do universo, causa primeira de todas as coisas. Então, se o telespectador iniciante, novato, que aproximou-se agora do Espiritismo, que chegou agora a ir ao Centro Espírita, ou ao Espírita veterano, ao Espírita de infância, eu sou Espírita de infância, eu já nasci numa família espírita. Nós temos várias gerações de espíritas. Em várias cidades nós temos filhos de espíritas, de pioneiros, netos de pioneiros. Eu sou neto de um pioneiro espírita. Meu avô participou do grupo que fundou o Centro Espírita lá em Mineiros do Tietê, numa época de ignorância, de perseguição, de preconceito. Então, nós estamos aí praticamente na quarta geração de espíritas.
E sejamos novatos, iniciantes ou veteranos, espíritas de infância ou depois, porque há muitos espíritas que não nasceram espíritas e que se tornaram grandes estudiosos, verdadeiros espíritas, né? Não importa a nossa condição, de veteranos, iniciantes, novatos, não importa. Todos nós temos à nossa disposição um tesouro incalculável. Se pensarmos na grandeza do livro dos Espíritos, do conteúdo que aqui está, que é material para consulta contínua, material para consulta contínua, inesgotável. Cada vez que abrimos suas páginas e nos deparamos com as suas lições, ficamos boquiaberto com a sua atualidade. São lições que vão tocar em todos os assuntos da humanidade. E não é só. A obra mais estudada pelos espíritas, o Evangelho segundo o Espiritismo, igualmente traduz em seu conteúdo a sabedoria da moral de Jesus. Allan Kardec selecionou a parte moral dos Evangelhos. Para comentá-las, utilizou-se das máximas morais de Jesus para compor os capítulos. Então, uma simples ou continuada pesquisa no índice dessas obras, porque tem outras, é claro, nem falei das outras, é apenas citando as duas principais, porque nós temos também o Livro dos Médiuns. Um verdadeiro tratado dessa faculdade humana, inerente à nossa condição humana. O Livro dos Médiuns, se estudado, pesquisado, evita muitas práticas distorcidas que aí campeiam em nome do Espiritismo, de supostos médiuns, supostas comunicações, de criaturas que desconhecem os fundamentos do Livro dos Médiuns. O Livro dos Médiuns é um tratado de mediunidade. Precisa ser continuamente estudado. Mas, se pegarmos os índices dessas obras, e depois ainda temos o Céu e o Inferno, maravilhosa obra, que vai falar exatamente do Céu e do Inferno, que foram sempre dois nomes que causaram um certo alvoroço na vida social, né? Quem faz o mal vai para o inferno, quem faz o bem vai para o céu. Mas o que são o céu, o que são o inferno? Pois é, a obra discute isso. O céu e o inferno. Incluindo depoimentos de almas de espíritos que vêm trazer o seu testemunho, o seu depoimento de como se encontravam no mundo espiritual, em função do comportamento que adotaram. O céu e o inferno são estados conscienciais. Depois temos a Gênese. Mas, se buscarmos os índices dessas obras, eu vou citar só essas duas. Vamos deixar as outras. Material para outras abordagens. Só o índice já constitui material para profundas reflexões. Já constitui material para muito aprendizado. Só de olhar atentamente, é claro, o índice. A sequência didática oferecida pelo seu organizador. A sequência cuidadosa dos capítulos, a ordem dos capítulos, já apresenta por si só a perspicácia, a notoriedade, a inteligência, a didática do seu organizador. Você analisando o índice, você já vai se encontrar com lições só no índice. Em o Evangelho segundo o Espiritismo, por exemplo, nós vamos ter na sequência dos capítulos as máximas morais de Jesus, que são os ensinos morais, né? Frases marcantes: sede perfeitos, bem-aventurados os que têm puro coração, bem-aventurados os mansos, perdoai 70 vezes 7 vezes.
Allan Kardec vai dissecar isso, vai utilizar-se da transcrição específica daquela máxima moral para comentar com toda a sua sabedoria e lucidez, e depois incluir as instruções dos Espíritos. Em O Livro dos Espíritos, por sua vez, nós vamos encontrar as leis de Deus sintetizadas para o nosso estudo. Nós vamos encontrar a didática perfeita do codificador. E aí você vai ver que em cada capítulo, como nós estamos aqui com o livro nas mãos, nós vamos ver que em cada capítulo do índice, aqui colocado no índice, nós teremos o desmembramento dos assuntos tratados. E isso já chama atenção por si só. Nós vemos aqui, por exemplo, da Lei de Sociedade, capítulo 7, só para dar um exemplo, necessidade da vida social. Já parou para pensar no que cabe dentro da expressão necessidade da vida social? Veja que interessante. Uma expressão já possibilita você viajar pela reflexão. Necessidade da vida social. Vida de insulamento. Quanta coisa cabe aí dentro? Inclusive a experiência recente, mundial, de isolamento social, não é mesmo? E por aí vai. Lei de conservação, instinto de conservação. Quanta coisa cabe aí dentro? Nas conquistas da ciência, nos cuidados da medicina, e por aí vai. Das intervenções dos espíritos no mundo. Quanta perspectiva abre aí? Mundos transitórios. Eu estou fazendo uma coletânea ao acaso aqui, apenas para despertar no telespectador atento o desejo de aprofundar os seus olhos, a sua inteligência, a sua pesquisa nesses textos extraordinários que nos ensina a viver. Mas eu selecionei para esta abordagem, um texto específico de O Evangelho segundo o Espiritismo. Não vou ler, o objetivo não é ler, porque se torna antididático, se torna cansativo para quem está ouvindo. O objetivo é estimular justamente a pesquisa do telespectador, motivar o amigo ou amiga que está nos ouvindo a ir buscar o texto integral, original na própria obra. Estou aqui com um exemplar do Evangelho segundo o Espiritismo. Estou exatamente no capítulo 2. Olha o nome sugestivo. Meu reino não é deste mundo. Capítulo 2 do Evangelho segundo o Espiritismo. Esse capítulo, ele é bem curto, são poucas páginas. E ele traz a referência da interrogação de Pilatos, como transcrição do Novo Testamento, a Jesus, né? Pilatos perguntou: És o rei dos judeus? E é conhecida a resposta que o telespectador vai se lembrar que Jesus deu, né? Meu reino não é deste mundo. Allan Kardec utilizou-se desta máxima, dessa resposta sábia de Jesus, à ignorância de Pilatos, para dar título ao capítulo. E ele transcreve trecho específico, inclusive, dessa pergunta e resposta a Pilatos. Mas depois ele coloca os subtítulos da sua apreciação, o comentário, apreciação, análise do codificador, o homem Allan Kardec. Aliás, Allan Kardec, pseudônimo do professor francês, né? Então ele vai colocar aqui a vida futura, relacionando-se com a questão da vida futura. Depois vem a realeza de Jesus. Jesus disse que o reino dele não é desse mundo. Qual seria, então, a realeza de Jesus? E o trecho que nos motivou esta abordagem, que é o terceiro dentro do capítulo, no item 5, que é uma apreciação pessoal do codificador. Isso aqui não é dos Espíritos. E esse texto magnífico tem o título O Ponto de Vista. Depois desse texto,
vem aquilo que Kardec qualificou e utilizou-se de instruções dos espíritos. Ele incluiu uma única mensagem com o título Realeza Terrestre, assinada por uma rainha de França, e o capítulo termina. Porque em outros capítulos ele selecionou outras instruções. Ele selecionou instruções relativas ao tema do capítulo, né? Agora, esse texto, ponto de vista, que é o texto de uma página e meia, não é longo, eu quero indicar a você, telespectador, pegar o seu exemplar do Evangelho segundo o Espiritismo e ler. Curtinho. 5 minutos você lê. É uma página e meia, o ponto de vista. Eu vou ler só o começo, porque eu falei que não ia ler, e não vou mesmo, né? Foge o objetivo dessa abordagem. Mas ele diz assim, iniciando o texto: a ideia clara e precisa que se faça da vida futura proporciona inabalável fé no porvir. Fé que acarreta enormes consequências sobre a moralidade dos homens, porque muda completamente o ponto de vista sobre o qual encaram eles a vida terrena. Então imagine o telespectador que nos ouve nesse momento, colocarmos a nossa vista, a nossa vida, melhor dizendo, colocarmos a nossa vida, e quando a gente fala nossa vida, aí estão incluídas a nossa história, o nosso patrimônio moral, o patrimônio financeiro, o patrimônio econômico, nossa casa, nossos bens, aí estão incluídas a nossa família, os nossos ascendentes, os nossos descendentes, a vida conjugal, a vida profissional, ao lado dos embates diários que todos enfrentamos, não é mesmo? Todos enfrentamos. De variada forma, as conquistas já efetivadas na vida acadêmica, na vida profissional, as dificuldades que tivemos e temos na vida íntima, na vida moral, no relacionamento uns com os outros, na crença que adotamos ou seguimos, nos variados aspectos do relacionamento, nossa vida. Com as inseguranças, com os melindres, com as angústias, com as preocupações, com os dramas, com as lembranças amargas, mas também com as lembranças boas, com os anseios, com os desejos. Quanta coisa cabe na expressão nossa vida. Agora imagina colocarmos a nossa vida sob o ponto de vista da vida futura. Ora, a vida futura é outra expressão. Nossa vida cabe tudo aquilo que nós dissemos. Agora imagine, vida futura. Mas quando que é a vida futura? Amanhã também é. Daqui um mês também é. Daqui 10 anos também é a vida futura. Mas também é a vida futura quando estivermos na condição de espíritos. Quando já partirmos desse mundo e já tivermos deixado o casulo material, vivendo na vida espiritual. Ou também a vida futura, numa próxima encarnação. Quantos desdobramentos saem dessa condição, dessa expressão? Tudo isso se enquadra nessa visão. Se colocarmos o nosso ponto de vista sob análise de que viveremos para sempre. Para sempre. Não é ilusão isso. Não é invencionice. Não é imaginação. A própria lógica indica isso. Viveremos para sempre. E nos encontraremos continuamente com aquilo que estamos construindo hoje. É como se enviássemos uma bagagem por dia para encontrarmos no futuro. Lá no futuro vamos abrir as malas que enviamos. A vida futura, que é condição inerente a todos nós. Somos imortais. Se encararmos a vida futura
Ou melhor, se encararmos a nossa vida atual com tudo que está acontecendo, sob a perspectiva de uma vida futura, considerando que esse momento e esta vida vão passar e que seremos criaturas, seremos não, somos criaturas imortais e, portanto, seremos criaturas que vão viver continuamente. Muda todo o panorama. Porque aí o nosso coração, o nosso sentimento, o nosso intelecto vai se encher de entusiasmo, vai se saturar de fé, de vontade, de desejo de fazer o bem, de servir, porque somos protagonistas dessa experiência de vida, de relacionamento. Somos protagonistas dessa magnífica experiência de viver. Basta lembrarmos que somos criaturas imortais. Mas lembrarmos continuamente, não é? Será que é mesmo? Não, eu sei, claro que é. Porque isso muda a perspectiva. Você vai se comportar com mais confiança, sem desespero. Você vai se resignar, vai aceitar as circunstâncias. Claro que ninguém é de ferro. Teremos um dia de caída, mas convidados a levantar de novo. Teremos um dia de fracasso, mas convidados a continuar, a perseverar, porque o futuro nos pertence. Solidários entre si. Isso muda toda a perspectiva de vida. Muda completamente. Enchendo nosso coração de esperança, de fé, de alegria e do desejo ardente de servirmos uns aos outros. Porque nos reconhecemos na condição de irmãos uns dos outros, criados pelo mesmo Pai de amor e destinados à mesma felicidade, que não é uma felicidade ociosa, é uma felicidade de trabalho. Sem as ilusões de posse, sem as ilusões de domínio dos outros, sem as ilusões da ganância ou da vaidade. Reconhecendo-nos como filhos da inteligência suprema e convidados ao serviço ao próximo. Bendita doutrina espírita que nos ensina tudo isso. Bendito Espiritismo que nos faz entender a vida sob um outro prisma, o prisma da racionalidade. Encarar a vida sob o aspecto da sua real natureza. Vida que continua, reservando para cada um felicidades inimagináveis. Mas teremos que alcançar essa felicidade, merecê-la. Daí os esforços de agora. Porque se fôssemos criados perfeitos para fruir, para usufruir, não teríamos capacidade de dimensionar essa conquista. Por isso, os perrengues da atualidade, que nos amadurecem, que nos fazem perceber a grandeza da própria vida. Portanto, eu te convido, telespectador, a estudar o texto, o ponto de vista, aprofundar as suas pesquisas em O Livro dos Espíritos, principalmente, como dica, busque o livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor, de Léon Denis, para ampliar as suas percepções. Comece pelo índice, você vai fazer descobertas impressionantes no índice. Muito obrigado a você, meu abraço, espero que tenha gostado e possamos continuar com essas reflexões que nos ajudam a entender a vida. Meu abraço de gratidão.